O paisagismo tem um impacto principalmente na fachada residencial. É sobre isso que a gente vai falar agora aqui no programa Mais Casa com o Rodrigo, que é especialista nesse tema e preparou várias dicas. Boa tarde, Rodrigo. Um estilo aqui que é muito interessante, muito versátil também para as residências. Boa tarde, isso mesmo. Um estilo que traz imponência a casa, o ambiente, né? Muito bonito. E tem tipos diferentes de paisagismo também para fachada? Dá para deixar mais temático, a gente pode dizer assim? Conforme o ambiente, a gente traz o paisagismo de acordo com a casa, com o local, para valorizar mais ainda o ambiente. E hoje a gente vai mostrar detalhes para vocês do que foi feito aqui na fachada da casa e também lá na área externa, na piscina, como trabalhar tudo isso. E já começando identificando o estilo que a gente tem aqui hoje. Rodrigo, qual é? Eu considero hoje esse estilo aqui mais tropical, né? Das palmeiras e as plantas que foram colocadas nesse paisagismo. E esse estilo de paisagismo, especialmente no Brasil, é o mais prático também para manutenção? Tem a ver com o nosso clima? Exatamente, ele é fácil de manter e também pela exuberância de cores também, ele se adapta melhor ao nosso clima. E agora que a gente já conheceu, né, um pouquinho mais do estilo tropical no paisagismo, a gente vai mostrar os detalhes do que foi feito por aqui para vocês agora no Mais Casa. E aqui nós temos um bom espaço para trabalhar com esse paisagismo e elencando alguns detalhes para vocês, os vasos altos aqui no fundo, super interessante para um projeto mais moderno, um com um estilo também mais peculiar, dá para brincar. Agora sobre a entrada aqui na casa, né, Rodrigo? Uma entrada aqui mais majestosa também e temos o detalhe aqui do paisagismo contornando. A gente, no caso, usou os buchinhos com pedras, uma pedra cinza, que destaca bastante a escada ou a entrada em si. E na casa de hoje nós temos dois acessos, né? Um acesso da garagem e um acesso aqui lateral, que inclusive ali vocês notaram também que nós temos uma planta diferente, ela preenche bem esse espaço, delimita também. Sim, nós temos uma planta ali que delimita com o vizinho, no caso, né, que é a murta, e vira um paredão verde, digamos assim, né? Rodrigo, qual que é o cuidado que é preciso ter com um paisagismo assim para essa fachada ficar sempre bonita? A escolha das plantas, né, plantas adequadas ao ambiente, então são plantas escolhidas que tenham pouca manutenção, que são plantas que se adaptam ao ambiente. E agora que a gente viu, né, como fazer o projeto da fachada, os cuidados, vamos lá para trás, então a piscina também tem boas ideias. Tem algumas ideias legais lá. Vem com a gente. Gente, dá só uma olhada no tamanho desse vaso aqui pertinho da gente. Ficamos pequenininhos ao lado. Qual que é o tamanho só do vaso aqui, Rodrigo? Esse vaso tem 1,35 m, fora a planta. E ele traz uma grandiosidade também para ambientes que pedem algo em um espaço maior. Também é interessante trabalhar esse paisagismo. Aqui a gente tinha uma parede alta, né? E não tínhamos como fazer um paisagismo na terra. A gente sugeriu esses vasos que trouxe a grandeza para o ambiente, né? Trouxe a imponência para esse ambiente da piscina que exige um paisagismo também. E é o mesmo estilo do vaso de fibra de vidro que a gente viu lá na fachada, aqui em uma outra cor para a piscina. Dá para trazer um toque de cor também na escolha aqui? A cor foi meio que combinando com os elementos da piscina, então realçou esse ambiente. E a gente está bem aqui na lateral da piscina e é interessante pensar também em uma planta que não vai soltar muita folha, não vai gerar desconforto, sujeira aqui nesse espaço. Agora ali do outro lado a gente tem as plantas também seguindo, né, para fechar um pouco mais esse muro e uma mescla, né, Rodrigo? Tem uma brincadeira ali também. Isso, ali foi feito uma parede verde, digamos assim, para dar uma quebrada no ambiente. A ideia do paisagismo é sempre trazer um bem-estar, né, ao ambiente onde está composto, porque ela traz vida ao concreto em si, né, então acaba trazendo esse bem-estar à família. E agora, nessa lateral aqui, nós temos um corredor e aqui é muito interessante, especialmente para quem tem um espaço mais compacto em casa. Dá para aproveitar esse paisagismo também, né, Rodrigo? Dá também. A gente elaborou um paisagismo mais rente ao muro aqui, né? Bem tropical, bem colorido, né? E também a gente tinha um problema aqui que a grama não desenvolvia. A gente sugeriu daí a grama sintética, né? Trouxe para o ambiente um lugar mais bonito, mais confortável.
E fica prático também. Ele tem drenagem aqui nesse sentido? Como que fica quando eu opto por uma grama sintética? Ou tem contrapiso embaixo? Como que a gente faz? Não, a gente faz uma camada com pedrisco embaixo que permite a drenagem. Então ela vai decantar a água conforme o terreno absorve. Fica prático, olhando assim, parece uma grama verdadeira, tem todo esse aspecto. Quanto mais natural, melhor, então. Exatamente. E a questão é que ela não tem manutenção nenhuma, né? Não exige corte, sempre tá bonita, então não precisa fazer adubação, algo nesse sentido, né? Versátil, inclusive. Agora, sobre a escolha aqui pertinho do muro. Vocês notaram que nós temos uma mescla aqui, vários estilos de plantinhas. Essa combinação que traz o charme? Exatamente. Essa mistura com vários estilos de plantas, assim, a gente trouxe o colorido que o cliente gosta, né? E a gente acabou trazendo vários tipos de plantas aí. E o que, que a gente tem aqui nessa mescla, nesse mix? Nós temos a alpínia purpurata, o croton, temos também o lírio da paz, né? São plantas que, diferente da frente da casa, que lá é mais sol, aqui é mais sombra. Então a gente trouxe plantas que adaptam esse ambiente. E fez toda a diferença no paisagismo de hoje. A gente acredita que vocês em casa também vão conseguir aproveitar muito do estilo tropical para trazer mais vida para a residência. E como faz diferença também, é importante escolher corretamente o estilo de planta, conversar com um especialista para valorizar ainda mais esse paisagismo e durar bastante tempo, né? Exatamente. Esse é o nosso trabalho, orientar a planta adequada a cada ambiente, né? E tentando sempre trazer um ambiente agradável a casa.